Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Que as almas dos fiéis defuntos, pela misericórdia de Deus, descansem em paz. Querido e amado ouvinte do programa Oração da Manhã, hoje é um dia muito especial para a nossa liturgia. É o dia em que nós celebramos a transfiguração do Senhor. Numa nuvem luminosa apareceu o Espírito Santo e a voz do Pai se fez ouvir: "Este é o meu Filho muito amado, no qual eu coloquei todo o meu amor, escutai-o." Eu quero saber como que você está, como que está a sua vida, sua espiritualidade, sua participação na igreja. Nós vamos falar da presença de Cristo transfigurado na nossa vida, os efeitos que esta atividade de Jesus, quando transfigurou diante dos apóstolos, realizou na vida deles. É um momento muito bonito, de muitas graças, de muitas bênçãos. Eu me lembro que há uns 3 anos atrás, numa peregrinação nossa à Terra Santa, nós fomos visitar o Monte Tabor. É um lugar muito bonito, muito significativo para nós, que é um monte muito elevado, muito alto, e a gente fica pensando como que Jesus subiu aquilo. Ele, Pedro, Tiago e João, os 4. É um monte muito bonito, muito alto, muito expressivo. E ali Nosso Senhor transfigurou-se diante deles, para mostrar-lhes de forma antecipada o mistério da ressurreição. E nós estávamos numa peregrinação, celebramos a missa naquela capela linda que tem ali, com todos os sinais dos cruzados e tudo isso que passaram por ali. Lugar bonito, parecido com esse pomar que está aqui atrás de nós. E no momento da nossa oração, lugar muito forte, a comunidade, nós estávamos ali quase 200 pessoas, houve assim um momento de expressiva espiritualidade, de mergulho no mistério, e muitas pessoas receberam curas, receberam libertações, gente que estava fechado, fazendo a peregrinação, mas com o coração fechado, de repente Deus foi tocando e foi curando as pessoas. Que o mistério da transfiguração, ele antecipa esta belíssima luz de Cristo que resplandece no coração dos batizados. Vamos lembrar a importância do nosso batismo? Se você que está me ouvindo ainda não é batizado, não fique assim. O batismo é sine qua, é condício sine qua, é condição imprescindível para que nós possamos receber a salvação eterna. E se você é um irmão, uma irmã, batizado na Igreja Católica, que hoje está fora da Igreja Católica, está aqui ouvindo o nosso programa, eu sei que tem muitos evangélicos que escutam o nosso programa, se você foi batizado na Igreja Católica, volte à tua casa, volte ao colo da tua mãe, à Santa Igreja, porque o lugar da gente na igreja ninguém ocupa, ninguém. O lugar que nós temos na igreja é nosso e pronto, ninguém ocupa esse lugar. Então está na hora dos católicos desviados, que estão em seitas, que estão em outras coisas estranhas, que estão por aí perdidos, volte à Santa Igreja. Volte à Santa Igreja. Ah, mas a igreja está com problema. Não, a igreja não está com problema. A Igreja Católica nunca esteve com problema. Problema pode estar os seus filhos. Nós, os seus filhos, podemos estar com problema. Mas a igreja não. A igreja é um mistério. Por isso você vai à missa com aquele sacerdote que talvez você nem goste. Mas a missa dele vale. É um mistério.
A Igreja Católica, ela não existe para agradar os homens neste mundo. Como Jesus não veio aqui para agradar ninguém. Ele veio aqui para nos salvar. A Igreja também não é para agradar, não é para fazer a vontade de A e B. A Igreja Católica é para fazer a vontade de Deus e para nos levar ao céu, nos levar à nossa salvação. Isso basta. É o que nós precisamos. Então, lembrando aquela experiência poderosa de oração que nós tivemos no Monte Tabor, que ainda está muito presente dentro de mim, nós começamos uma oração tão simples e de repente foi tomando uma proporção de louvor, de adoração, de pedido de perdão, de entrega a Cristo, uma coisa inimaginável. Quanta beleza, quanta bondade. Nós vamos ter agora peregrinação no mês de setembro, a Roma e a São Padre Pio, a São Francisco e outros lugares, ali onde São Miguel apareceu. Ainda tem algumas vagas, é muito importante. Você pode olhar aqui na descrição do vídeo que tem como você entrar em contato, que algumas pessoas com problemas, morte na família, doença, não podem viajar. E a gente tem ali, ainda temos algumas vagas que vocês podem ocupar. E no ano que vem nós iremos à Terra Santa, a última vez que eu vou fazer peregrinação, o ano que vem, 2026, a gente vai à Terra Santa para visitar esses lugares e rezar. E o Monte Tabor é indispensável, indispensável. Quem aparece com Jesus? Moisés e Elias. Um do lado e outro do outro. E ali há uma manifestação do Antigo Testamento, na pessoa desses dois, do patriarca Moisés e do profeta Elias, e o Novo Testamento já nos apóstolos, Pedro, Tiago e João, que estão ali com Nosso Senhor, que se transfigura na frente deles. É um momento tão sublime que nos dá essa certeza da presença salvífica de Cristo com aqueles que foram salvos. Moisés e Elias, com corpos glorificados. Elias, a Bíblia diz que subiu num turbilhão de fogo ao céu. E Moisés não se tem a... não se encontra a sepultura de Moisés nesse mundo. Moisés foi para um vale, Deus o chamou, desapareceu. Então, o mistério da ressurreição é algo grandioso, extraordinário, que enche o nosso coração de santa alegria. E hoje nós temos, daqui a pouco, às 10 da manhã, no nosso santuário ecológico da Terra Ronca, no município de São Domingos e Guarani de Goiás, a nossa missa do Bom Jesus da Lapa da Terra Ronca. Você poderá acompanhar aqui no nosso canal, nós vamos transmitir a missa, 10 horas. E no Bom Jesus da Lapa, na Bahia também, Diocese Bom Jesus da Lapa, hoje também é uma grande festa. Muita gente do Goiás vão ali também para receber os milagres da parte de Nosso Senhor. Então, você já marca, todo ano, dia 6 de agosto, nós temos o encerramento da Romaria do Bom Jesus da Lapa da Terra Ronca na nossa diocese. Vão estar lá os padres de São Domingos, o padre de Guarani, e uma multidão de pessoas, centenas de cavaleiros, de pessoas que vão a pé pagando as promessas, naquele cenário extraordinário, um grande rio que chega na montanha, entra debaixo da montanha e vai sair não sei quantos quilômetros depois do lado da montanha. É uma grande caverna e ali há 100 anos, precisamente há 103 anos, que é a prova que nós temos, um padre escreveu no livro tombo da paróquia de São Domingos que esteve lá, fazendo uma visita e colocando um crucifixo naquela gruta. Hoje tem um altar, tem tudo direitinho, a gente celebra a missa num lugar mais confortável para o povo. Reze por nós, participe hoje desses grandes momentos. Te convido agora a escutar um versículo da Bíblia.
A aclamação ao Evangelho desse dia 6 de agosto, segunda-feira, Transfiguração do Senhor. A liturgia nos coloca o capítulo 17 de Mateus, versículo 5. Eis meu filho muito amado, nele está meu bem-querer, escutai-o todos. Isso aqui é a palavra de Deus, é do Evangelho de hoje. Quando Jesus transfigura naquela nuvem, então Deus fala e os apóstolos Pedro, Tiago e João puderam escutar. Este é meu filho amado, escutai-o. Será que não é essa a grande mensagem que Deus quer dar para mim, para você, para a nossa igreja nesse tempo? Escutar Jesus. Tem gente escutando tantas besteiras, falsos profetas, gente boba. Eu recebo cada mensagem estranha, esdrúxulas, de pessoas que vão atrás de videntes esquisitos, gente que nem é cristã, que fica falando com as pedras, falando com as montanhas, conversando com o sol, conversando com a lua. Essa gente, todos esses esoterismos, isso não é coisa para católico. A gente respeita quem está nisso. Isso não é coisa de católico. Escutai a Cristo. Não é escutar quem está fora da doutrina, quem está fora do caminho de Jesus. Tem muita gente aí nesse caminho. Outro dia uma pessoa me passava uma mensagem dizendo que tinha encontrado um padre exorcista, tal, tal, que tinha revelado tanta coisa na vida dela. Me passou o nome do padre, eu abri o site da daquela diocese, não tem esse padre. É um padre falso. Diz que envia até a hóstia consagrada pelo correio. Você pode comprar a hóstia consagrada e comungar em casa. Você já viu uma coisa despudorada como essa? E a pessoa ainda acredita que isso é a Igreja Católica. Meu Deus do céu! Isso não é a Igreja Católica. Escutai a Jesus. E aí a pessoa falando que cada hóstia custava R$150. Mas minha filha, vai e comunga na igreja, você não paga nada para comungar na igreja. Você vai comprar uma hóstia que não tem nada de Cristo nela, a não ser uma farinha de trigo grudada ali por um pouco de água. Meu Deus do céu, é muita superstição. A pessoa não quer confessar, não quer mudar de vida, fica caçando macumbeiro, caçando esses troços, falso padre, caçando isso. Gente, para de colocar coisa na cacunda do diabo, como dizia minha avó. Às vezes eu fico com dó do diabo, porque é tanta coisa que o povo coloca na cacunda dele, como dizia minha avó. Na cacunda do diabo, nas costas do diabo. O cara estupra, vai preso e na polícia fala que foi o diabo que mandou ele estuprar. O outro está na maconha, está nas drogas, está traficando e é preso. Ah, foi o diabo que mandou eu fazer isso. É tão fácil tirar a sua responsabilidade e transferi-la de maneira imaginária para o diabo. Vamos parar com isso? Vamos escutar mais Cristo, converter o coração, uma boa confissão, bom jejum, sacrifício, devolver nosso dízimo, participar da igreja, guardar os mandamentos da lei de Deus e basta. É isso que o bom Jesus da Lapa da Terra Ronca quer falar para nós no dia de hoje. Para você, para sua família, para mim, para todos nós. Te convido agora à nossa oração final. Amado Deus e Senhor de nossas vidas, Deus de amor e de poder, quero te entregar, Senhor, o ouvinte deste programa, aqui no nosso canal, como também aqueles que nos escutam pelas rádios, conveniadas com o nosso canal. Derrama, Senhor, as bênçãos da cura para o coração dos doentes, para os que estão tristes, para os que estão deprimidos, que não aceitam as perdas, para os idosos que não aceitam a doença, o final da vida. Enche-nos, Senhor, de santa e morredoura alegria. E abençoa nossas almas, nossas vidas e nos dê a santa paz, especialmente para o ouvinte que ligou hoje nesse programa pedindo uma graça especial para a sua vida e a vida da sua família. Amém. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Pela intercessão de Nossa Senhora,
dos santos apóstolos e de São José, seja abençoada a sua vida. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Até à noite. Compartilhe esse programa, inscreva-se no nosso canal e nos ajude a evangelizar. Fique em paz.